23 horas de votação sem parar. Na Câmara, foi o segundo dia que os deputados viraram à noite. Às 2 da madrugada, terminaram de apreciar destaques e emendas, mas só deu quórum para votar o texto final da MP dos Portos hoje de manhã. Pouco antes das 10, deputados exaustos concluíram a votação e às pressas enviaram o texto ao Senado. Não há vencedores nem vencidos, porque muito maior do que isso, quem venceu foi o povo brasileiro. Eu participei da Constituinte e não vi nada igual. Foram 18 horas ontem e 21 horas hoje. Portanto, 39 horas, quase 40 horas de discussão, de debate, de controvérsia, de convencimento e de respeito. A oposição discorda do resultado, mas saiu satisfeita com o trabalho de obstrução. A oposição comprou essa briga dizendo o seguinte: olha, essa medida provisória não pode chegar, tem que sair dessa casa. É uma medida provisória que não vai fazer bem para o Brasil. É o tempo mais longo à espera de um quórum. Foi mais de 6 horas esperando que a base do governo fosse dar o quórum. O governo recuou, aceitou uma das mudanças propostas pelo PMDB e a base entrou em acordo, mas não teve o compromisso de que a presidente Dilma Rousseff vai sancionar o texto sem vetos. A base aqui tem gente a favor que se sancione um determinado item e tem gente da base que fala não pode sancionar esse item. Aí, se, digamos, cabe a arbitragem à presidente da República. O texto final aprovado tem apenas 4 mudanças. Prevê 3 tipos de portos: o público, o porto indústria, só para cargas próprias, e o privado, que também movimenta cargas de terceiros. Nos portos públicos, os contratos anteriores a 1993 vão ser prorrogados por 5 anos. Os assinados depois podem ser prorrogados uma vez pelo mesmo período do contrato, se houver investimento. E os novos podem durar no máximo 50 anos. Os portos privados não têm limite de prorrogação. O texto prevê ainda aposentadoria especial e renda mínima para os portuários, uma espécie de seguro-desemprego nos períodos de entressafra. Só os portos públicos continuam obrigados a contratar trabalhadores avulsos pelo órgão gestor de mão de obra. Menos de 2 horas depois da votação pelos deputados, o Senado começou a analisar a MP dos Portos. Os senadores têm que aprovar o texto da Câmara hoje, sem alterações, para a medida não perder a validade. No plenário, senadores oposicionistas anunciaram que vão tentar suspender a sessão por meio de um mandado de segurança no Supremo Tribunal Federal. Qualquer mudança que nós, como Casa Revisora, viéssemos ou viermos a fazer, retorna à Câmara. A maioria governista não concordará com isso. Está negando o direito do Senado de cumprir o seu papel constitucional, de ser Casa Revisora. Todos nós temos que trabalhar para que possamos concluir a apreciação da medida provisória até a meia-noite. Apesar desse atropelo institucional, não tem sentido, repito, que a Câmara mande uma matéria para o Senado Federal apenas no último dia, e uma matéria dessa importância. Enquanto eu for presidente do Senado, isso não vai...